Fala galera, aqui é o Eric trazendo mais um vídeo pra vocês e dessa vez estou aqui com mais um vídeo de Speedrunners com JV e Mooncase. Olá gente, olá vocês dois. Oi galera, aqui é o Eric. Ih rapaz, que isso, que isso, que isso? Nossa. Roubado, roubado, eu tô parado. Nossa, mano, vocês viram isso, velho? Gente, eu vocês viram isso, eu fazendo a pressão por causa disso. Eu... Pra aprender. O meu... Pra aprender. Pera, gente... Vou ganhar ainda, você sabe, né? Calma aí, né? Me larga! Alguém me fala quais são os comandos no teclado? Meu controle não tá funcionando. É o X. Ah, agora você quer saber? Não contra, corre. Não, eu sempre quis saber, mas eu não precisava, entendeu? Ih, que Mara fez? Não! Que a Mara fez? Já, fica esperto. Calma aí, gente. Qual que é o comando? Espaço. X, C, e Z. Z, X, espaço. Ok. Espaço, corre, Z, pula, X, gancho. Ok. E qual que solta o poder? C. C? Ok. Nossa senhora. Há quanto tempo eu não jogo, gente? Vamos ver se vai funcionar. Agora ele não tem, tá sem vantagens, ele está se sentindo abalado. Não, mas como é o nome do mapa, Eric? Abyss. Nossa, os dois testaram o mapa? Como assim? Ué. Quem nem sabe o nome do mapa, mas quem sabe? Ué, você votou no início no mapa? Não sei peraí, gente, disso. Peraí, gente. Eu vou esperar. Nossa, eu tô vivo. Você viu que esperei? Ai, o que eu fiz? Espera. Ainda não. Esperei uma vez, foi de boa. Pode jogar no teclado, gente. Ei, Mooncase, a hora da sua nele, hein? Já tô indo. Nossa. Pior que, mano, é muito diferente, cara. Ô, você sabia que meu moleque anda mais rápido que o normal, né? Não. Não. Fica a dica aí. Tchau, vamos pegar o Miss pra tu aí. Pega a caixa aí, ô. Cara, eu peguei um agora só. Pegouzinha! Ó! Vou matar ela aqui. Nossa. Tá nervoso. Eu sou do Gangue. Ai, me ajuda, me ajuda! Que isso, Eric? Que isso? Você me puxou! Era pra eu ter usado. Olé! Era pra eu ter usado no JV, mano. Era pra eu ter usado no JV, no gancho foi na Mara, mano. Nossa, congelou, hein? Nossa, congelou na Mara. Nossa, é agora, Mara, é agora, caminho errado. Congelei errado, congelei errado. Não. Ai. Ó, ó. Opa, ó, pera ó. Aí, ó. Deu chance. Foco na última. Ele, ó, olha ele. Não posso focar na última. Nossa, eu fui pegar. Ai! Ai, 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 calma, galera, tudo certo, galera, tudo certo. Tchau, pessoal! Não, PC travou. Que pena, hein? Mano, tubarão caiu na água. Eu tô total perdido, cara. O espaço que dá boost? É. Okay. Segura o espaço. Ok. Nossa, mano. Que estranho, cara. Opa, pera aí. Será que agora funcionou? Será que funcionou agora? Vamos ver aqui, ó. Protocolo. Menino, protocolo remaster. Protocolo. Aqui, ó. Esse aqui que nós quer. O Pipad ficou pedir porque. Pera. Como a pessoa é bom, a pessoa sabe jogar até mentalmente. Mas eu jogo mentalmente, eu só. Pera aí. Não tá funcionando! Calma! A mina tirou as vantagens do Eric! Calma, gente, calma! Nossa, mal os dois de uma vez não, né, galera? Por favor, não, vamos devagar. Gente, funciona no. Pior que assim, funciona no. Nova, não funciona no jogo, Felipe. Funciona no. Ai, a Mooncase é muito rápida, mano. Eu sou o Jato. É o Jato Cridley. Homem-Aranha. Aí, pegaram todos os meus itens, mano. Deixaram muito pra mim. Nossa senhora. Ai, com licença. Vem aí. Nossa! Mano, pior que eu fui desviar, não consegui desviar, mano. Desvia disso aí, meu Deus. Aí eu fiquei preso. Que isso? Quem me jogou pra cima? Adorei, mas eu caí. Adorei. Ai. Nossa! Ui! Calma. Mano, esse mapa é muito grande. Boa, falou. Eric! Nossa senhora! Jogou, parece que. Ganhei o fino. Parece até eu que estou jogando. Ai, meu Deus, eu não consigo. Ai, caixa! É agora, hein? Agora foi tranquilo. Agora morri. Nossa, essa caída é muito rápida. É, muito rápida. Ali é roubadíssimo, cara. Aí vai ter o novo, hein? Quem cai primeiro nela ganha. O Falcão, gente. O Falcão tá. Que isso? Que isso? Por que que eu não fui? Por que? Primeiro nela ganha. Bem que eu falei. Mano, mas por que que eu não fui? É verdade, o JV falou, hein? Ele tentou informar, tentou avisar, não é? Aí, ó. Calma, galera. Não fiquem nervosos. Concentração. Tô muito nervoso aqui, galera. Não, tá tranquilo. Caramba, de caixa! Tá tranquilo. Volta aí, não vá não. Ai, meu Deus. Aí eu, nossa, eu mas peguei o longe o menino ali, mano. Você viu o voo? Ó.
Não sabia que essa curva ali ia matar. Eu também não sabia, não. Aqui, ó. Opa, galera! A Mara já foi, a Mara já foi, já vai! Vou voltar. Desvia aí, JV! Tá bom, então. Não. Nossa! Que isso? O que eu fiz? Você tomou, você desviou, não sei também. Não, eu tomei, mas eu me recuperei, entendeu? Ih, deu ruim aqui. Ih, JV! Não, a descida! A descida da vitória! Quando, se você tiver muito atrás dessa descida, você perde. Ali sim. Isso é verdade. Bom, o que a gente tem que fazer agora? A gente tem que, ó, City Run. Eu acho melhor, ó, escolher um que ele não testou. Eu escolhi aqui o mapa, esse aqui. Não, eu não testei, gente. O ódio ao Eric, você vai ver que ele vai perder isso aí, galera. Ele vai perder, vai perder. Cadê o mapa? Porque ele não testou. Não acha, porque não... Não achei o mapa, tava ali embaixo. Nem existe o mapa pra ele. Não existe o mapa. É hate. Porque ele deve ter jogado e perdido, entendeu? Daí eu não, gente, eu não testei, gente. Eu só olhei... Ah lá, viu? Deu erro! Olha aí, não dá, né? Olha aí, não baixou o mapa antes de jogar, né? Olha aí. Lógico que não! Olha lá. Agora foi, hein? Lá vai. Mukase perdeu. Não! Agora eu perdi. Agora tá rodando. Não, peraí. Eu já tenho... Por isso vocês falaram que o mapa é legal, gente? Não é legal! Gente, o mapa não é legal, gente. É muito da hora! É agora! Ai! Esse é o mapa mais legal do jogo, mano. Ai. Gente! Mano, esse é o mapa mais legal. Abaixa ele! Eu não vi que tem que baixar ali! Agacha, anda e agacha. Isso! Calma, não. Pula duas vezes, agacha, pula, agacha. Eric! Ah, não! Palomara! Eric, me espera, Eric! Aê, passamos do começo! Agora vai. Uou! Nossa, okay, falou. Por cima. Calma. Tem que falou. Vir por baixo. Pula, pula. Eu perdi! Eu perdi pro segundo, mano. Que isso? Ai, não! Calma aí, tá tranquilo. Agora eu vou por cima aqui que não tem nada. Fala, Mara! Que isso, mano, cara? Eles foram no depósito. Pega, tem um monte de laser, acho que ali, ó. Vai ser na próxima fase. Ó, eu correndo. Passarela, hein? Ai! Não tive reação. Cara, começou do banco. Nossa, se eu cair ali... Vai ter um queda. Opa! Ué. Oh! Alô, Mara! Não. É por cima, mano. Ele vai morrer. Não acredito! O pior ganha esse jogo, velho. Como é que ganha? O pior também é o pior. Entendi. Não! Eba! Cara, se eu vou pra direita, eu morro. Se eu vou pra esquerda, eu morro. Não sei como que joga isso aqui, não, gente. Agora eu ganho. Ó, olha só. Eu tô em... Gente, não, ok. Agora tô caminho certo. Falou! Não! Não, Mara, você fez isso comigo! Não! Melhor fase de jogo é essa, mano. Vamos de novo sair. Agora entendi como funciona o mapa. Como é que é isso aqui? Hate me. Agora entendi o nome do mapa. Agora entendi o porquê esse nome. Vamos pro lado oposto dessa vez, galera. Todo mundo pra esquerda. Verdade, vamos pro lado esquerdo. Será? Ixi. Gente, eu acho que dá, hein? Não, eu acho que é por cima mesmo, gente. Não. Acho que isso aí é a volta do mapa, né? É a volta, exato. Vamos por cima. Calma aí, como é que eu faço por cima? Agora tem que fazer aqui, agora tem que usar pra cá. Ah, calado errado, gente! Acabou o fundo dele. Não, Mara! Nossa, ainda bem que ela... Calma, eu alcanço. Tá tranquilo. Mano, nem pegar com essa solda, eu fiquei preso em dela. Não. Ai! Não, agora chega. O Kizinho é muito grato, vai. Ela incorpora o personagem, mano. Olha isso. Ela tá se estabacando e rindo. Aqui, olha ó. Isso. Aqui, agora. Não. Só o Gugu.
Nossa, foi quase. Tem que agachar ali. Não! Ai, mano, quase. Foi muito quase. Só falta... Será que ela vai ganhar de novo isso aqui? Acho que não. Eu acho que se não, não é bugar o jogo, a gente dá pra ganhar. Ó, a gente. Tá falando que assim, eu buguei o jogo. Galera, vocês esqueceram não, que é por aqui. Ai, esqueceu de mim! Tem que passar por baixo. Vamos, agora vai, agora vai. Ai, não! Falou, JV! Tá errado. Pega o depósito ali embaixo. Ai, me enrosquei. Isso. Yes! Não, não, não. Está errado. Agora vai. Agora vai na caixa morre. Quem vai na caixa morre. Não, porque se é o primeiro não morreu, porque vai dar. Ó, oi, super velocidade. Eu achei que já era agora, não é? Calma. Aquele negócio ali em cima. Ai, não. Espera, é por baixo mesmo, gente. É por baixo mesmo. Como que ele esmogou? Pera a mão, por mim. Falou! Eric, calma aí. Eric, tem dois amigos seus aqui. Você que se matou, mano. Agora vai. Nossa, não! Não, eu vou esperar. Eu vou salvar a gente, já tá vendo. Simbora! Fala. João, ah! Eu tentei, JV. Vamos o outro mapa. Agora vai ser o último. A gente vai... Querem escolher? Pode escolher. É, ele não vai escolher não. Porque pode escolher. Tem... Se quiser, escolher ele... tão normal. Vai. Ele testa o mapa, então ele não pode escolher. Não, eu não testo. Nossa, a partir de hoje, galera, todos os mapas não vai... Não, eu não vou nem escolher. Se o mapa for... Mas ele vai largar o B.O. pra gente, aí vai ficar sem gravar. Ué, você tá falando aí, mas você tá falando que eu testo o mapa? Não, um title. Não, já foi, já. Poxa. Um title, eu vi já. Não que eu testei, não que eu tenha testei. Não que eu tenha testado, mas eu já vi já. Olha como. Só falta bugar o jogo. Você vai cair, Eric. Cair. Que é aeroporto? Ok, gente. A Mara tinha escolhido um mapa lá e daí não sei o que aconteceu. Ai! Que isso, Eric? Feitiço contra feiticeiro? Não fui eu que usei? Ah, fui eu. Ui. Aí, ó. Ai. Nossa! Ai, enrosquei na caixa. Peraí. Isso aqui é o mapa normal do jogo, né? Sim. É. Finalmente é eu vou desbloquear. Finalmente eu vou desbloquear o personagem lá que faltam 4 de experiência pra liberar. Agora eu fiquei um ninja ali, mano. Um Homem-Aranha ali, ó. Não, foi lento, na real. Um Falcão-Aranha. Falcão não, né? Falcão. Não, isso aqui é um. Isso é um falcão, gente! Mano, isso não é um falcão ontem, olha, mano. Olha o nome do jogo. Eu nunca deve ter visto um galinha na vida. Não pode ser real. Já vi. Nunca deve ter visto um falcão na vida dele, na verdade. Gente, tá no nome, gente. É. Ai. Que isso? Pelo boost, não, minha. Deixa eu chegar no 6, gente. Deixa não. Ai. Agora vai. Sai do clubinho. Que clubinho, rapaz? Ai, enrosquei! Nossa, o que tá acontecendo? Calma aí. Nossa, pegou! Falou, Mara. Tudo bem. Não! JV, me espera! Mais um, não! Ele jogou um negócio em mim, eu joguei nele, eu morri, ele morreu também. Espera pra ninguém, não. Vamos embora. Aqui é aeroporto, ninguém espera não. Não atrasou o voo. Não, que isso? É, nunca espera isso, tem tudo aqui. Ainda bem que... Calma, aqui. Agora vai. Agora cheguei. Boa, Eric. Não tô sendo apertar pra pular rápido. Não. Aqui, pá. Peraí. Não, aqui é aeroporto, aqui não espera ninguém. Vou ganhar esse jogo agora, só de raiva. Nossa. Calma aí pra vocês aí. Não! Nossa, a bolinha, quem vai tomar aqui? Ninguém tomou. Nossa, mas eu já chego. Agora eu vou ficar concentrado, se não vou nem falar. Vou nem falar pra eles. Eu não queria nem rir. Que isso, Eric? Falou, de novo? Mara. É, valeu, mas... pelo menos eu tô deslizando. Então, né? Nossa, ó. Homem-Aranha aqui, ó. Não! Homem-Aranha. Você não fez isso, Mara. Você não fez isso comigo! Isso, você fez a mesma coisa comigo, seu merda. Você fez comigo, eu não posso fazer com você. Eu fiz, você acha que eu não vi? Eu achei que ia pegar em mim, achei que ia pegar no JV, mano. Eu fiz. Oh. Os dois tomou.
já tá reclamando, só que tem que tomar. A Monkeys é vingativa, cara. Vingativa. Ih, nossa, poderia ter pego o boost, ele não pegou. Caguei. Tá bom, cagou mesmo. Morri. Seu jogo. Agora morri. Seu jogo aí, ó, viu? Aí, ó. Tchau. Aí, ó, caga aí! Ah, mais fala, um, hein? Mais um. Tô vivo. Tá tranquilo, já tá vendo. Você vai precisar de mais 3 aqui pra ganhar. Eu nunca comi churrasco no café da manhã. Tomou tanta... Que isso, o assunto, velho? Tomou tanta caixa na cara. Agora... Não! Eu não consegui desviar! Que isso? Que isso? Eu também fui lá no inferno buscar o Eric. Eu tô chegando. Eu também fui lá no inferno buscar o Eric. Que isso, cara? É que é apertar pra baixo pra poder... Nossa! Tá, ok. Aguentou. Ainda não, Eric. Não, o que eu fiz? O que eu já também fiz? Eu ganho a próxima. Obrigado, Eric. Caramba. E aí, Mara? Que isso, Falcão? Espere! Caramba, apertei espaço pra pular! Puxou. Espera aí, Falcão! Desviei! Deitou! Falcão. Ele desviou! Grande Falkerik! Falcão. Falkerik! Falcão! Falkerik! Pare de me atrapalhar, Monkeys! Você pare de me atrapalhar, Monkeys! Não fique nervosa! Não, eu não tô nervosa. Eu tava esperando ele pra puxar a alavanca! Eu não ia puxar a alavanca! Fiquei esperando você puxar a alavanca! Ah, não sou bobão. Você é bobão! Calma aí, ó! Puxa ele! Isso, Monkeys! Nossa, que maldade. Que fique claro, eu quando perdi! Perdeu! Maluísa, eu vou perder culpa sua. O Eric vai ganhar, o cara que ele ferrou todas as rodadas. O cara que ele ferrou vai ganhar, mano. Eu sei o que você fez, mano. Ok, me perdoa, João. Eu vou tentar ganhar pra você. Agacha quando ele foi. Lembra de agachar. Agacha. Travou meu jogo! Parou meu jogo inteiro. Fecha a sala. Monkeys, é porque o jogo não conseguiu processar a habilidade aqui, entendeu? Tá bom. A habilidade aqui de mestre, mano. Galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal. O canal do JV e da Monkeys tá aqui na descrição, que foi? Achou roubado? O jogo entendeu que, assim, a Monkeys não tinha como ganhar e falou assim, toma, Eric, valeu. Espero vocês na próxima, valeu, um abraço, Eric, falou.